Nesse vídeo eu vou mostrar uma magia que aumenta o dano das magias restantes. Vocês podem ver aí, tô dando 230 por hit, né? Tá dando 3 hits para matar com essa magiazinha. E quando eu uso o feitiço, eu passo a dar 311 ou 360, dependendo de onde pega, e passa a matar com 2 hits o mesmo inimigo, né? Então vou ensinar vocês como pegar. Vamos lá, quem puder deixar um like e comentário para ajudar, vamos começar. É o seguinte, a gente vai ter que vir exatamente nesse ponto do mapa, aqui em Raia Lucária, bem aqui, nesse cantinho aqui de Raia Lucária. Você vai precisar de uma espada de pedra, tá? Porque a caverna vai estar fechada, e você vai ter que seguir por esse caminho que eu vou seguir aí no vídeo. Você põe a espada de pedra aqui, a caverna vai abrir, eu vou deixar o caminho para vocês seguirem até a magia. Depois que chegarem aqui, é só subir a escada, vai ter só um baú aqui em cima e é só você pegar e pronto, maravilha. Então é isso, pessoal, muito obrigado, até a próxima, valeu.